tarde. Gente, boa noite. Boa noite. Mas nem com frio vocês ficam em casa, viu? É a carência ou é? É porque vocês botam fé na união, né? Eu também boto fé na união, né? É uma casa maravilhosa. Eu estava aqui sentadinho, estava me recordando sempre aqui na frente do seu Alves e Dona Nena. Dona Nena ainda está conosco, né? Aí nós vamos poder ainda ter o prazer de conviver com ela. Hoje ela não conviveu porque o filho deu a ordem, né? Mamãe em casa hoje. É assim, depois que ele fica idoso, né? Os filhos começam mandando os pais. Mas foi uma precaução que ele estava muito ruim. E São Carlos, aquela saudade, né? Aquela simpatia, aquela generosidade dele, quem me conheceu sabe, né? Uma pessoa afável. Tive vários contatos com São Carlos, longe daqui da casa, lá na livraria, lá na editora. Muitas vezes nós conversamos longamente lá, nossa, uma pessoa realmente muito agradável. Está bem espiritualmente, né? Está dando cobertura para nós. E eu desejo realmente que a espiritualidade acolha cada um de nós junto ao coração. E para a gente poder receber esse benefício, devemos nos deixar realmente se envolver com o ambiente, vamos nos entregar a mão dos mentores. Seja qual for o seu problema, você está bem, vai receber mais ainda. Está carente, está precisando de ajuda, precisando de apoio para si ou para o familiar. Vamos ficar serenos, tranquilos e confiantes. Enquanto nós estamos aqui, batendo papo, a espiritualidade está se movimentando, atendendo a cada um de nós, nos preparando e fazendo aquele desfecho depois com uma fluidoterapia, com o passe que nós vamos receber. E a gente volta para casa, levando aquela energia boa, a esperança renovada, o coração mais fortalecido, a fé mais robusta. E assim a nossa vida vai caminhando, né? Porque com Deus já é difícil, né, gente? Sem Deus, imagina então o quanto está difícil para muita gente ali fora, né? As coisas estão bem delicadas. Vamos conversar um pouquinho sobre o Livro dos Espíritos. Eu fiz questão de coletar as perguntas que são no Livro dos Espíritos, tratando desse assunto, a influência dos Espíritos sobre os acontecimentos da vida. Que é um tema interessantíssimo e recomendo assim, quem não leu o Livro dos Espíritos, né? Ou quem já leu, vamos reler. Vamos ler o Livro dos Espíritos, porque o tratado da filosofia espírita se encontra no Livro dos Espíritos. Se você quiser ter um fundamento bom, leia o Livro dos Espíritos. Ali nós vamos encontrar respostas para tudo, mas a base do pensamento espírita, lidando com os mais variados temas da problemática humana, da luta humana, da felicidade, da questão das lutas, da reencarnação, está tudo ali. As outras obras subsidiárias se fundamentam em cima do Livro dos Espíritos. E lá tem algumas perguntas muito interessantes, falando sobre a influência dos Espíritos sobre os acontecimentos da vida. E a gente tem que admitir que no decorrer da história da humanidade, nós não descobrimos Espíritos. Os Espíritos se apresentaram para nós, desde os mais primórdios tempos da nossa evolução, os homens já tinham contato com os Espíritos. Era impossível o homem ficar distanciado dessa crença, porque essa crença, a sociologia em geral, a antropologia, reconhece esse fato histórico, porque eles investigando a história da humanidade, as grandes religiões, eles dizem que tem dois fatores fundamentais que pertencem a todas as filosofias religiosas. É a crença na sobrevivência do espírito após a morte e a influência deles e a comunicação deles com os homens. É um traço marcante da história da humanidade. E que o Espiritismo, na verdade, ele não desvendou. Ele só colocou as coisas no seu devido lugar, trouxe a clareza necessária para que a gente entendesse esse fator. Então, a gente parte do pressuposto aqui que todos acreditam nos Espíritos, fora do corpo. Quem não acreditar, durante essa noite, a gente já está recomendando que os Espíritos visitem vocês aí, para uma comprovação mais concreta. É um fato. Nós não teríamos nem a noção de Deus se nós não acreditássemos na existência dos Espíritos. Os Espíritos são, na verdade, nós fora do corpo. Eles hoje estão fora da matéria, já estiveram na matéria, nós estamos na matéria pelo processo da reencarnação e em breve nós retornaremos também para a vida espiritual. Vocês veem que nós estamos aqui 5 minutinhos conversando, estamos 5 minutinhos no aspecto da morte, né?
5 minutinhos mais perto da nossa desencarnação, voltando para o nosso mundo original, que é o mundo dos espíritos. Se os espíritos sobrevivem, conservam sua individualidade. O livro dos Espíritos Médios, o Kardec, no primeiro capítulo, ele vai falar sobre espíritos, ele faz diversas indagações sobre essa questão, e ele busca esse histórico da humanidade, comprovando, dizendo várias conjecturas que são feitas e comprovam que não tem como a gente ter essa noção destituída das nossas crenças, da nossa própria realidade. Então, se os espíritos sobrevivem, é óbvio que eles conservam sua individualidade e conservam seus sentimentos, suas emoções, suas simpatias, suas antipatias. E a primeira coisa que a gente descobre quando desencarna, que mantendo a nossa individualidade, a nossa consciência, é de que aqueles que ficaram no mundo físico, nós continuamos vinculados a eles, seja pelo bem ou pelo mal. Se a gente também desencarna magoado, a gente conserva mágoa. Se a gente tem um amor de longa data na vida física com os familiares, a gente conserva também esse sentimento, essa coisa boa de a gente saber que aqueles que continuam na vida física, se adotaram também, vão para a vida espiritual, nós vamos reencontrá-los. Só que enquanto o processo não acontece, a gente tem que se habituar com a ideia de que nós vivemos numa comunhão perfeita e permanente com seres espirituais. Alguns muitos ligados à vida física, ainda desejosos dos seus desejos velhos, antigos, as suas vaidades, as suas ambições, muito apegados à vida física, à vida material, ainda com desejos de consumir bebidas, consumir o álcool, presos a sentimentos, a grupos, onde as pessoas têm determinados interesses, eles se aproximam pelo interesse, e a gente descobriu no Espiritismo também que nós somos influenciados através do pensamento. Nós emitimos um pensamento, esse pensamento vibra, e essa vibração, ela leva a característica da nossa personalidade, dos nossos sentimentos, das nossas emoções. Então, a linguagem do mundo espiritual é a linguagem do pensamento. Então, os espíritos sabem quem nós somos somente pela nossa irradiação mental, pela projeção das nossas emoções e sentimentos. Então, imediatamente, eles se identificam conosco. Então, para gerar influência sobre nós, é preciso que a gente não se esqueça que os espíritos não têm influência sobre a nossa vida se não gerar o mecanismo da sintonia e da frequência. Nós temos que estar na mesma faixa de vibração dos espíritos. Por mais que eles observem pessoas e que não geram influência, se essas pessoas estão numa outra faixa vibratória, eles podem ter intenções, mas eles não conseguem gerar vínculos energéticos. Então, eles ficam só no campo da aproximação, desejando, às vezes procurando caminhos para que possa criar um elo de ligação conosco, mas se a pessoa está numa faixa diferente, numa boa vibração, está numa sintonia diferente de interesses, o espírito simplesmente se afasta, como é na vida física. A gente se reúne na vida física através dos interesses, das afinidades, das simpatias, através de vínculos empáticos. A mesma coisa acontece com os espíritos. Então eles estão a toda volta, participando da nossa vida coletiva, alguns bastante mundanos ainda, porque a gente também aprende outra coisa no Espiritismo. A morte não transforma ninguém. Nós simplesmente saímos do corpo levando a nossa própria essência, a nossa própria natureza. Portanto, se você não trabalhou na vida física para um desprendimento, para uma vida mais amorosa, mais afetiva, e se você não trabalhou as qualidades espirituais, você não consegue se desprender com certa facilidade e fica vinculado à vida física, aos interesses da vida física. Então, a graduação no mundo espiritual varia com a mesma natureza como se gradua na vida física. Assim como nós temos pessoas mais inteligentes, mais voltadas para a cultura, para a beleza, para a arte, e também para outros interesses mais ligados à vida mundana, na vida espiritual também se formam colônias e grupos desse propósito. Só que assim, nós continuamos envolvidos sob a influência deles, porque os interesses deles se prendem aos afetos, se aprendem também aos interesses mundanos, e ao mesmo tempo também nós geramos influência sobre eles, porque o que nós produzimos aqui gera uma energia mental que gera influência, alimenta a vontade e o desejo deles também. Ou seja, nós não perdemos a nossa capacidade de conviver, de interagir, de trocar e compartilhar experiências. Então vamos lá. Em cima desse exórdio, dá uma primeira pergunta.
Os espíritos exercem os acontecimentos da vida, certamente, pois os aconselham. Então, está uma primeira dica para nós. 525A. Além do pensamento que sugere, exerce essa influência de outra maneira, ou seja, tem uma ação direta sobre a realização das coisas? Sim, mas jamais agem fora das leis naturais. Esse ponto é importante. Por mais que eu deseje gerar uma influência sobre alguém, se não houver um vínculo da sintonia e da frequência, por mais má intenção que eu tenha de gerar um sofrimento para alguém, eu não tenho capacidade de fazer isso, porque eu vou estar contra uma lei natural, que é a lei da sintonia e das frequências. Eu posso até desejar, posso até me aproximar. Então, os espíritos fora do corpo não têm poder de fazer o que bem entendem. Embora eles estejam numa condição anônima, porque a gente não os vê, mas sente as energias, a presença deles através de fluidos, através da influência do pensamento, mas eles não têm poder de agir sobre nós sem que haja o cumprimento de uma lei. Sem levar em conta que nós temos espíritos protetores, que também não permitem que certas coisas aconteçam à nossa volta. Então, os espíritos fora do corpo não podem fazer o que querem. Né? Tendo ação sobre a matéria, os espíritos podem provocar determinados efeitos, objetivando suscitar um acontecimento. Já que eles podem agir sobre a vida, sobre a matéria, porque eles têm uma forma de agir sobre o mundo físico, eles podem provocar algum acontecimento diferente na nossa vida? A resposta, por exemplo, na 527 e 528, um homem deve morrer. Ele sobe uma escada, a escada quebra e ele morre. Está lá, está completinha a pergunta, mas eu estou só resumindo. Ele sobe uma escada, a escada quebra e ele morre. Os espíritos que quebraram a escada para se cumprir o destino, a gente fala, será que eles têm o poder de ir lá? Desejo lá, é a chance que eu tenho de fazer com que o Sérgio desencarne hoje. Está programado. Então, vou fazer o seguinte, eu vou quebrar a escada, eles não têm esse poder de agir sobre a matéria, dessa maneira. O que pode acontecer é que, dependendo do meu estado de alma, eles podem me conduzir pelo pensamento para o local onde a escada está frágil. E aí gerar esse tipo de influência. Mas se eu estiver guarnecido de bons pensamentos, se eu estiver guarnecido de uma força espiritual, e se não for meu dia de desencarnar, não vai acontecer nada. Então, tá aí uma dica. Outro exemplo interessante aqui, olha. O homem deve morrer por um raio. Tá tudo isso lá no livro dele. Quem é que já quer que lê o livro dos Espíritos completo? Levanta a mão. Quem nunca leu, levanta a mão. Ah, não é possível. Quem só passou o olho rapidinho? Vamos ler, gente. Tem muita coisa interessante lá. Então, o homem deve morrer por um raio. Refugia-se sobre uma árvore. O raio está e ele morre. Os espíritos poderiam ter provocado o raio dirigido sobre ele? É demais também, não é? Espírito bom esse, hein? Pega o raio em cima dessa aqui. Não pode. Por mais que eles desejem, eles não podem. O que eles podem é induzir você a entrar naquele ambiente e fazer com que você receba o raio. Então, eles não agem no fenômeno da natureza, mas podem induzir. Mas a indução ainda depende muito de diversos fatores. Nós não podemos nos esquecer que a nossa vida foi devidamente programada, muito bem organizada, e o tempo da gente ir embora da vida física tem dois responsáveis. Ou nós encontramos a nossa existência por conta do livre-arbítrio, ou então nós vamos ficar sujeitos à força de Deus que determina a hora de chegar e a hora de ir embora de cada um de nós. Então, os espíritos não têm esse poder mágico, miraculoso de agir e até provocar um raio nesse sentido. Um outro exemplo. Um homem mal intencionado dispara um tiro sobre alguém que passa de rastão, não atingindo. Um espírito bem-fazejo pode ter desviado a tiro? Interessante, lá é mais longa a pergunta. Ele diz assim, a pessoa vai receber um tiro. Então, nós estamos hoje num mundo assim, né? Essa pessoa tem uma intenção de gerar um sofrimento para nós, para roubar alguma coisa, está encurralado e está ameaçando a gente, vai ameaçar a gente com uma arma. Gente, se não é nosso dia, o indivíduo com a arma na mão, a espiritualidade pode envolver ele, fazer com que ele tenha um lapso de visão
e erra um tiro. Ou pode ser que de repente alguém diz para você assim, você dá aquele impacto, né? Aquele coisa, acho que eu não vou por esse caminho, e desvia. E você desviou, o tiro bateu. Tá? Gente, o Trump não podia ter morrido. Mas não era hora dele. Não pense nada além disso. Se era hora, não era? Não era hora dele. Não pode esquecer que a guerra foi uma proteção espiritual. Porque o lapso do movimento do rosto fez com que o tiro não completasse. Tá? Assim é a nossa história. A encarnação nossa é muito, muito sagrada, muito importante. 15:30, tá? Olha que interessante. Os espíritos levianos e zombeteiros não podem criar esses pequenos embaraços na realização de nossos projetos e transtornar as nossas previsões? Em uma palavra, são eles os autores do que comumente chamamos as pequenas misérias da vida humana? Interessante a pergunta, né? Poxa, se nós estamos sujeitos a influências de alguém, esse alguém tem que ter um grau de facilidade de se expressar e gerar essa influência sobre nós. Eles podem ser responsáveis pelas pequenas misérias humanas? A resposta vai dizer para a gente o que a gente precisa, olha lá. Eles se comprazem em causar esses aborrecimentos que são provas da sua paciência, mas se cansam quando veem que não atinge o seu intento. Então, se alguém desencarnado deseja se aproximar de você e gerar uma influência, a primeira coisa que ele vai procurar fazer é o seguinte: ele vai ter que gerar uma frequência e você tem que assimilar a sua energia, os seus fluidos, o seu pensamento, as suas emoções, e aí a partir daí que você gera uma sintonia com ele. Mas se ele gera uma influência, você sente o fluido, mas você não assimila, ele perde o contato, ele só teve uma intenção, mas não conseguiu se realizar o seu propósito. Ele pode, através de terceiros, criar aborrecimentos? Pode. Então, eu estou com a disposição hoje de passar o meu dia tranquilo. E alguém, um desafeto qualquer espiritual, decide que a gente não vou deixar de passar esse dia tranquilo, não vou deixar. Um desafeto nosso qualquer. E ele vai gerar várias influências sobre mim. Vai usar terceiros para provocar, fazer com que pessoas terceiras gerem sabores, contratempos. Mas só que eu vou passar o dia recebendo essas influências e estou assim, sentindo, mas não assimilando, não absorvendo, fazendo um pensamento positivo, não respondendo à altura, deixando fluir, não dando resposta. No trânsito é assim hoje, né? Deu resposta, já acabou seu dia. Deixa fluir. O que acontece? Você resguarda a sua individualidade e essa influência não consegue. Então, ele faz isso sem conseguir atingir os objetivos para testar sua paciência. Para ver até onde você é capaz. Gente, no mundo físico não é assim também? Aquele familiar que gosta de testar nossa paciência, a gente acorda sorrindo e fala, vou acabar com essa alegria. Não tem parente assim? Tem, não tem? E fica provocando, né? Fazendo a cisânia, aquelas cutucadinhas, para ver se a gente perde a paciência para atender os objetivos do encarnado, daquele que está conosco. O desencarnado é a mesma coisa. Alguns se divertem com isso. Quando vê a gente se debatendo, a gente se arrancando os cabelos, perturbado, agitado. E como é que eles podem fazer isso? Porque esse é o mundo de provas e expiações. Como é que a gente aprende as virtudes? Sendo provado e sendo testado. Então, eles agem. Mas a influência mais nociva precisa de uma profunda sintonia, um domínio sobre o nosso pensamento, sobre a nossa ação, sobre o nosso sentimento. Tem que ser algo relacionado ao sentimento de vingança. Por isso que a gente tem, o Evangelho diz assim, não deixe a noite cair sem que você se ajuste com o seu inimigo. Não deixe. Acerta as coisas do mundo enquanto você está no mundo. Não deixa passar. Porque a gente acha que a pessoa desencarnou, esqueceu da gente, fala, graças a Deus, né? Estou livre. Não está livre, a pessoa está lá ligada pelo campo do pensamento e recebe suas imagens, seus pensamentos. E o que a gente não resolve aqui, a gente acaba tendo que resolver na vida espiritual. Enquanto não resolve, o desencarnado pode continuar gerando influência sobre nós. Você percebe? Então, o valor do bem, o valor da sintonia positiva, da autoestima equilibrada, do respeito ao semelhante,
As práticas do Evangelho que Jesus recomenda, o exercício da paciência, da benemerência, da fraternidade, da solidariedade, usar a misericórdia diante das situações adversas da vida, tudo isso vai gerando em nós vibrações positivas, que nos imunizam no mundo físico e também com relação à influência do mundo espiritual. Não é à toa que a gente, toda semana a gente vem aqui escutando o Evangelho, né? Uma razão boa tem para isso, né? Seguindo, pessoal. Eles se comprazem por causa desses aborrecimentos que são próprios da sua paciência, mas se cansam quando veem que não atinge o seu intento. Gostaram da menininha aborrecida aí? Tem criança assim, não tem? No entanto, não seria justo nem exato responsabilizá-los por todos os vossos infortúnios, dos quais sois os primeiros responsáveis. Diga o que pensa do direito com que andas. Que grau de influência você recebe? Quantos aborrecimentos na nossa vida que a gente compra os espíritos e nasce na gente mesmo? A gente se perde nos medos da própria alma, na nossa insensatez, e a gente às vezes gera dissabores. E a gente acha que são os espíritos. Então ficou enfático aqui que nem sempre são eles, né? Quem os intentar? Os espíritos que suscitam discórdias agem por animosidade pessoal ou atacam o primeiro que encontram, sem motivo determinado, unicamente por malícia. O indivíduo está no mundo, cheio de raiva, cheio de ódio, ele quer fazer o quê? Ele quer descarregar a adrenalina dele nas pessoas. Porque ele está insatisfeito. Então, dependendo do estado de alma, se torna muito agressivo. Desencarnou, mudou? Mudou. Então, eles têm esse intento, né? Eles fazem isso por malícia, ou fazem, às vezes, por animosidade pessoal, para tentar contrariar a paz da outra pessoa, que está encarnada ainda. Tanto um como o outro. Às vezes, são inimigos criados durante esta vida, ou em existência anterior, e que os perseguem. E outras vezes, não há motivo algum. Então, a gente está no mundo, vamos pensar assim, nós optamos pelo bem. Já perceberam que quando a gente opta por um caminho novo de renovação mental, de equilíbrio, de maturidade, de crescimento interior, de ser mais generoso, de não dar resposta para as empregas da rua, a gente começa a amadurecer, dá a impressão que a gente tem que parece que o mundo se volta contra a gente, né? Parece que todo mundo nos testa a cada segundo, porque nós estamos melhorando. Então, alguns que estão na sombra da vida física não se sentem realizados em ver a felicidade daqueles que trabalham, que produzem, daqueles que têm recursos. Eles próprios não têm coragem de partir para o trabalho, para a luta, suar, fazer sacrifício, renunciar. Preferem, dentro de uma lei frouxa, abusarem das pessoas e ganhar curto cada dia mais esse tipo de vida libertina e ao mesmo tempo bandida, de viver à mercê do recurso e do trabalho das outras pessoas. Nós estamos recheados de brasileiros assim hoje, para tudo quanto é canto, né, infelizmente. Eles odeiam o que nós possuímos. Odeiam porque eles não têm coragem, não têm ímpeto, não têm vontade, não querem fazer o sacrifício que a gente faz para chegar em algum lugar e ter alguma coisa. Então, infelizmente, existem muitas almas encarnadas assim. E, infelizmente, há uma multidão de desencarnados do mesmo jeito. São os inimigos da luz. São os inimigos do bem. São aqueles que não têm alegria de ver a felicidade, não gostam da ordem, não gostam da harmonia, não gostam da paz. Gostam de viver uma vida dissoluta, irresponsável e agressiva e violenta. O desencarnado não se compraz de ver a infelicidade dele, que ele acha que alguém gerou aquela infelicidade para ele. E vai mais uma lição para nós espírita: se você estiver com a luz o tempo todo, a luz vai ser sua herança. Se você se chapucar na sombra, no ódio, na vingança, na mágoa, no ressentimento, baixar o nível da tua própria moralidade, se entregar às paixões mundanas para se aliviar para a fuga espetacular da vida, você está plantando no hoje, já vai colher hoje mesmo, vai colher também na vida espiritual. É a lei da vida. É o uso do livre-arbítrio, a semeadura é livre, a colheita é obrigatória. O desencarnado se vê nessa situação.
Então o que ele faz? Ele odeia tudo que representa a luz, porque ele não tem coragem de fazer o caminho de volta, porque o caminho de volta pede humildade, resignação, aceitar, admitir o erro, admitir o equívoco, pedir misericórdia, pedir ajuda e recomeçar todo o caminho de sacrifício e de luta para voltar para a luz novamente. Então o que eles fazem? Se enchem de ódio, se reúnem massas inumeráveis de gentes odiantas e passam então a produzir o mal no planeta, perseguindo até aqueles que são da luz. Não são nossos inimigos diretos, mas são inimigos da luz. Porque para eles, quanto pior estiver o planeta, melhor fica para os intentos, os objetivos que ele possui. Mas é uma fase que eles sabem também, aqueles que são mais graduados do mal, sabem que essa fase no planeta está em vias de encerrar, que a liberdade para eles já está sendo contida. Aqueles que se comprazeram no mal durante muito tempo já estão candidatos a deixar o mundo terreno, porque a Terra vai ter que ter habitantes capazes de poder fazer com que a gente entre na regeneração. Então, quanto mais pessoas eles puderem jogar no balaio do sofrimento e da dor, nas paixões desorientadas e perdidas no mundo, tanto melhor para eles. Então, eles nos perseguem simplesmente pelo prazer de saber que nós estamos na luz, porque eles estão no mal, odeiam a luz, então perseguem todos aqueles que falam em nome da luz e que vivem na luz, ou que desejam viver na luz, que não são espíritos iluminados nem perfeitos, mas que estão buscando um caminho novo, que trabalham na contramão dos propósitos malignos que eles possuem. Trabalham pelos propósitos de um mundo melhor, um mundo sadio, mais harmonioso, mais fraterno, mais equilibrado, com justiça social. E estão em todos os quadrantes do planeta, nos cargos públicos mais elevados, até nas condições mais subalternas da miséria cultural e social. E nós temos tempo de conviver com tudo isso. Então nós temos que ser seletivos, respeitar a todos, e seletivos no sentido de ver o que é que nós estamos fazendo com a nossa própria vida. Então não entrar na onda avassaladora do momento. Há uma onda, percebe? Uma onda. A gente sai na rua e parece que a gente olha para todo mundo, parece que todo mundo se acha inimigo. As pessoas não se olham mais com devida consideração e respeito. É raro você encontrar uma pessoa que levanta a mão, desculpa, um apaziguador que realmente respeita a paz. Muita gente violenta, agressiva, parece que todo mundo, sempre, e pessoas que são bem constituídas, às vezes socialmente, em termos de cultura, de trabalho, de recursos materiais, mas que estão carregando no peito um sentimento de que parece que todo mundo fora da vida dele, da família dele, é inimigo e todo mundo vai fazer mal para ele. Isso é uma avalanche de emoções tão perturbadoras. E vamos cumprir uma coisa: há muita sombra espiritual por detrás disso, movimentando a massa e movimentando a consciência das individualidades. Onde estiver o nosso coração, ali estará o nosso tesouro. Nós temos que estar muito vigilantes nesse momento planetário. E se vale acreditar na esperança, tudo vai passar. Vai passar. Talvez não com tanta facilidade como nós gostaríamos, mas tudo vai passar, porque é um plano divino para a Terra regenerada. E nós temos que já nos candidatar desde já para esse mundo de regeneração. Como é que a gente faz isso? Pensa no melhor para si, deseja a luz, viva na luz e divulgue e expanda a luz em forma de um amor em movimento. Que é a solução para você se resguardar, dar um sentido para a tua vida, ao mesmo tempo se proteger dessas influências nocivas. Tá? Eu deixei até que orar, gente. Muito bem. Os Espíritos têm o poder de afastar os males de certas pessoas e tentar sobre elas a prosperidade. Essa parte é boa, né? Quem não gosta de dizer, porque quem é um danado é capaz de lhe dar essa prosperidade. Eles podem influenciar? Essa é uma pergunta que a gente precisa olhar a resposta dela. Olha lá. Não inteiramente, porque há males que estão nos desígnios da providência. No entanto, minoram as suas dores ao dar-lhes a paciência e a resignação. A gente está pensando em prosperidade material, mas ainda dá para a gente
paciência e resignação. Então, se nós acreditamos na reencarnação, cada um de nós está oferecendo um programa reencarnatório. E temos uma ficha de muitas coisas a nosso favor e algumas coisas que precisam ser ajustadas e ser adequadas. Então, às vezes, dar determinadas prosperidades, não só financeira, mas prosperidade cultural, prosperidade para alguns na mão, algumas almas, é caminho pelo programa reencarnatório, pelo que a espiritualidade já conhece da nossa natureza evolutiva, certas coisas vão ser caminho para a perdição. Então eles não nos oferecem isso, mas nos ajudam a conquistar valores e virtudes que vão alimentar a riqueza do nosso espírito, a riqueza espiritual. Então vão nos ajudar a termos a paciência, a termos o necessário para a sobrevivência, aprendermos a sempre a confiar e ter fé. Quantas vezes o Bezerra passou por isso, né, gente? Bezerra de Menezes, quantas vezes ele servindo no amor e a carência ao lado dele, de repente alguém batia na porta dele, aí eu vim aqui a mão de não sei de quem trazer isso para você. Quer dizer, nunca ele passou carência. Então os espíritos podem. Geralmente os espíritos que nos preparam para uma prosperidade, a pessoa diz assim, acho que eu estou com mal olhado, acho que eu estou com perseguição espiritual, vou procurar um local onde os espíritos dão jeito dessas coisas, tá bom? Vai no local. E lá o espírito promete para você que vai te dar uma prosperidade. E a gente segue o caminho. Olha, só que assim, nesses ambientes as coisas funcionam na base da barganha. Eu dou, você me devolve, e depois a gente fica amarrados alma com alma. Então, às vezes, o que você pede, alguns espíritos podem te oferecer. Mas a que preço? Quais as consequências daquilo que ele te oferece? O espírito de luz não dá dentro do programa reencarnatório aquilo que vai trazer mal para nós e que não vai ajudar a gente a fazer reajustes. Vai nos dar segurança, proteção, orientação, uma assistência espiritual, vai nos dar um acolhimento, vai nos dar um sentimento bom de a gente saber que apesar das dificuldades a gente está lutando, está vencendo, de uma forma honesta, íntegra, não estamos degradando a nossa alma com abusos ou com mudanças de roteiro, com o ilícito. Nós estamos aprendendo qualidades positivas, elevadas. Os filhos estão aprendendo essa mesma lição em casa e a gente tem uma família próspera. São filhos que vão dar alegria para a nossa vida, que foi crescer em cima de uma vida de muito sacrifício. Mas com fé em Deus, com fé na espiritualidade, dentro do programa reencarnatório, e você foi bem sucedido naquela encarnação. Aí eles perguntam para a gente aqueles outros que nós pedimos e custou caro o preço. Olha a pergunta seguinte, ó. Os espíritos podem fazer obter os dons da fortuna desde que solicitados nesse sentido? Quem pode me dar essa resposta? Pode ou não pode? Ninguém arrisca, né? Olha a resposta. Às vezes como prova, mas frequentemente os recusam como se recusam a criança um pedido inconsequente. Poxa, mas uma vida material mais fácil, mais tranquila, de uns 3 milhões sobrando, que custa? Eu estava conversando com a Valquinha agora há pouco, gente, e a gente falava, mas o Chico realmente era uma figura, né? E ela me dizendo que várias coisas que nós temos aqui em cima no museu foram presentes que o Chico recebeu. E quando ele vinha para São Paulo constantemente, né, ele ficava aqui na Dona Neuva, na casa dela, ficava aqui. Aqui as coisas que ele ia receber, ele deixava aqui em cima no museu, que está aqui em cima, que eu não tive o privilégio de ver ainda, não preciso conhecer esse museu. Né? E lá tem, ela disse para mim que lá tem um cheque com muitos valores financeiros doados pela Hebe Camargo. O Chico pegou o cheque e falou, Lena, guarda aí. Mas para que, Chico, guarda aí? Aí ele foi lá, pegou a assinatura da Lena, da Hebe, e cortou e mandou guardar como lembrança. Nunca ninguém no mundo que a gente conhece no mundo espírita foi tão rico em valores e possibilidades como o Chico. Mas teve uma vida simples e vivia exatamente dos seus recursos, fruto do seu trabalho, da sua aposentadoria. Fala, mas por que, gente? Por que ele não ganhava piano, né? A única coisa que o Chico não se conformou uma vez na vida dele, teve várias vezes, né, que
que ele ganhou uma peruca. Ele dizia que não devia aparecer diante das pessoas careca, feio daquele jeito. Segundo a narrativa dele, ganhou uma peruca e estava no espelho, olhando a peruca, ajeitando a peruca. A memória apareceu e falou: Chico, o que é isso? Uma peruca, irmão. Você precisa disso? Ah, mano. Olha, de manhã eu acordo cedo, recebo mensagem, recebo as mães, faço tudo. Essa peruca é do meu gosto. Isso você não deve se meter. Foi, mano, virou as costas e deixou o Chico por conta dele. O Chico tinha as vaidadezinhas dele também com todo mundo. Mas nunca ele botou a mão em nada. Porque ele sabia que tudo que viria, se ele tivesse aceito, é lógico que eu estou falando do Chico, não vou ser mortais e normais como nós, né, gente? Mas tudo que ele adquiriu, se ele tivesse tomado posse de qualquer presente, ele estaria fazendo uma barganha com a sua mediunidade. E imediatamente ele não conseguiria continuar produzindo o que ele produziu. Na nossa vida, às vezes, um pouco com Deus é muito. É que às vezes a gente é ingrato. Ou às vezes a gente quer mais do que a vida pode nos oferecer. Natural a gente querer prosperidade. Prosperidade é Deus, gente, não é isso? Mas a gente tem que trabalhar, tem que lutar, tem que suar e aguardar. Se você não conseguiu a riqueza, está tudo bem. Tem gente que consegue a riqueza, passa uma vida inteira trabalhando, pede, consegue, depois se transforma no final da vida em sovina, avarento, morre em cima do dinheiro, a família na miséria, ele não consegue deixar a família feliz, nem ele é feliz. Lá no livro Céu e Inferno tem um monte de personagens desse tipo que desencarnaram sem nenhuma condição de poder compreender que já estavam fora do corpo, que não precisavam mais daquele dinheiro, daquela riqueza. Então, pouco com Deus é muito. Vamos buscar, vamos orar, vamos trabalhar. Nós temos inteligência para isso. Temos capacidade de conquistar. Mas o que for conquistado pelo suor é melhor. Não procure os espíritos que você acha que podem ajudar você a prosperar, porque eles podem até movimentar energias a seu favor, mas a gente gera um vínculo negativo, porque os espíritos de luz não nos dão, porque eles acham que nós somos crianças que não vão saber fazer o que a gente vai fazer com aquilo. Tá aí quanto exemplo, gente, que era humilde, ganhou na loteria, quantas tragédias, é isso? Quantas misérias que tem, né? Nada contra a riqueza, nada contra a posse, gente. Estamos trabalhando o pensamento espírita, porque a gente não pode se esquecer que a vida física pode durar 100 anos, mas é um lance pequenininho nas múltiplas encarnações que tivemos e nas outras que teremos. Isso é uma experiência. Nós somos seres espirituais vivendo uma experiência física, nada mais do que isso, né? Seguindo, são os nossos espíritos que concedem esses favores, tanto uns quanto os outros. Isso depende da intenção. No entanto, em geral, são os espíritos que querem arrastar-nos para o mal, enquanto o meio fácil de fazer os prazeres que a fortuna proporciona. É, a gente costuma dizer assim: ah, você quer ver uma pessoa, na verdade, dá um cargo para ela, não é? Então, você quer ver uma pessoa, dá um recurso material para ela, porque é um perigo a prova da riqueza, como a prova da pobreza também é um perigo. Mas o perigo não está na riqueza nem na pobreza. Está na alma, que naquele momento não sabe lidar nem com a dificuldade e nem lidar com a abastância. Se perde nos medos da alma. Aquele que detém, às vezes, começa a achar que ele é mais, que ele é superior, que ele é mais inteligente que todo mundo. Se torna, às vezes, distante, social, frio. Tem dificuldade de viver uma vida mais simples. Então, tem os seus benefícios, mas tem seus malefícios também, se a alma não estiver madura para lidar com aquilo que possui. Por isso que o caminho, às vezes a generosidade, né, é um grande caminho que a gente tem para poder demonstrar um pouquinho de generosidade, né, de desligamento, de bondade, de generosidade com aquilo que a gente possui. 1534. Quando os obstáculos parecem se opor fratalmente aos nossos projetos, seria isso por influência de algum espírito? Em algumas oportunidades são os espíritos, e outras e mais frequentemente é que andais equivocadamente. A posição e o caráter do indivíduo influem muito. Estamos fechando o assunto. A sua natureza moral, a sua natureza espiritual, o seu caráter, a posição que você tem na vida gera uma influência muito positiva a seu favor ou negativa que atrai os espíritos que são equivalentes à sua própria natureza. Se houver obstinação no caminho,
que lhes não corresponda, os espíritos nada poderão fazer, pois se tornarão seu próprio congênero. Os espíritos de luz não podem ajudar aquele que não se ajuda, né? E para a gente poder encerrar, quando nos acontece alguma coisa feliz, é o nosso espírito protetor que devemos agradecer? A resposta é muito singela, gente. Olha lá que essa resposta é interessante. Agradeçamos sobretudo a Deus, sem cuja permissão nada se faz. Depois aos bons espíritos que foram seus agentes. Só um gostinho para vocês correrem lá no livro dos espíritos e pegarem esse capítulo, tem muita coisa interessante lá. Né? Então, pense, vamos pensar juntos, né, gente? Nós às vezes responsabilizamos tantas coisas, né, por conta do mundo espiritual. O mundo espiritual está aí, presente, ativo, vivo, mas só vai conseguir chegar no nosso coração, na nossa mente, na influenciar na nossa vida, a ponto de realmente gerar influência, mas a gente assimilar e sofrer a influência deles, se nós permitimos isso através do pensamento, através do sentimento, através das emoções. Não existe nenhuma força sobrenatural que eles possam ter, nem os da luz para influir. Jesus curava muitos, mas muitos não foram curados, infelizmente, porque não estavam preparados para aquilo. Então, depende da sua frequência, da sua sintonia, é que você vai ter as correspondências na vida física e também a influência daqueles que estão na vida espiritual. Muita paz a todos, obrigado pela atenção. Amado Jesus, neste instante, Senhor, em que a harmonia reina no ambiente, agradecemos pela misericórdia do teu amor. Agradecemos, Senhor, por esses instantes de reflexão em torno dos teus ensinamentos e que eles possam calar em nós, Senhor, trazendo-nos a consciência das nossas responsabilidades perante a vida. E procuremos, através da prática do bem, da prática do amor ao próximo, estabelecer a sintonia com os benfeitores maiores, esses espíritos emissários que nos trazem a palavra, a inspiração, que nos colocam, Senhor, sempre com livre-arbítrio para decidirmos o que melhor nos faça. Permita, Jesus, que estejamos sempre com o pensamento elevado, procurando a luz, a verdade, o caminho da vida. Seja conosco, Mestre, hoje e sempre. Assim seja.